Olá, eu sou o Diogo, sou dos Vinhos à Parte, tenho este projeto com o Luís e o Guilherme e aqui estamos fomos recebidos pelo soalheiro, pelo Luís Cerdeira e pela sua equipa fantástica para fazer uma coisa que vemos a ser feito com uvas tintas em Itália, o Amarone e Valpolicella, e aqui vamos tentar replicar com um cacho voado, mas desta vez de branco. Onde tivemos a desidratar estas uvas num espaço que era inertizado, era desumidificado. Estas uvas foram colhidas em caixas, na maior parte delas, caixas de infusões. Como podem ver, são bastante mais, muito menos fundas do que as caixas de vindima normais, não é? Mesmo as caixas de vindima normais, nós não enchemos todas, para elas poderem desidratar e para termos o menos podridões possível. E agora nós vamos selecionar todas estas uvas, selecionar para tirar aquilo que são as uvas podres. Nós não queremos uvas podres, nós queremos uvas desidratadas. Como podem ver, são cachos que lentamente, durante 45 dias, foram perdendo a água. O objetivo é não termos água disponível, nós termos mais concentração de compostos fenólicos no bago. E agora vamos ver aqui a equipa. Portanto, estamos a falar de vindima manual, os cachos já são escolhidos na vinha e depois aqui nós vamos fazer um trabalho de artesanato, como podem ver, a escolher bago a bago aquilo que vai fazer sentido meter na barrica e aquilo que não faz sentido e que não vamos querer aproveitar. Achavas que era preferível ter deixado na vinha? Sim, era uma opção, ir apanhar o, digamos, nós chamamos aqui o rebusco, que é o que fica atrás. Só que nós tivemos medo que na vinha ficassem mais cachos destes e menos destes. Ou seja, que tivesse mais suscetível aos fenómenos climáticos e que depois acabássemos por ter muito mais podridão do que temos agora. Mas que é uma teoria também, não é? Não invalida termos deixado na vinha e se calhar tínhamos resultados melhores, não sabemos. Isso é que é interessante. Mas isso, estamos sempre dependentes da natureza, não é? E do clima. E isso é uma incerteza muito grande. Aqui foi um bocadinho mais, se calhar, jogarmos pelo seguro, não é? Tentarmos controlar aqui o grau de desidratação. Metemos um desumificador, que isso é importante, para tirar toda a umidade que podia estar no ar, evitar mais podridão nas uvas. E durante este período de sensivelmente um mês e meio, as uvas ficaram a desidratar e o nosso objetivo agora é fazermos aqui uma experiência que nos foi proposta aqui pelos colegas, pelo Diogo, Guilherme, e a ideia é podermos fazer aqui um vinho com mais concentrado, com mais teor alcoólico e vermos o que é que conseguimos fazer desta experiência. No fundo, o que agora conseguimos foi perder sumo, digamos assim, a uva está desidratada, como se pode ver, e vamos tentar perceber se o alvarinho tem este potencial também, e vamos ver depois em termos da parte organolética se é o que nos interessa. Mas o Guilherme vai explicar um bocadinho melhor o que é que vamos fazer a seguir. Olá, o meu nome é Guilherme, eu sou um dos sócios do Vinhos à Parte. Então, nós após esta escolha que é feita depois da secagem, vamos passar as uvas para a prensa, onde irão ser esmagadas e o líquido resultante desse esmagamento será passado para a barrica, onde irá fermentar só esse líquido. Após essa prensagem, as massas irão ser transportadas da prensa para a terracota e irão ser adicionadas a um mosto já previamente amoado e que irá ocorrer uma fermentação, onde vamos ver e esperar que, com a desidratação destas uvas, esperamos que estas massas deem mais alguma complexidade ao vinho, que já vai ter alguma complexidade, pois é vinificado na terracota.
Olá, meu nome é Luís e sou também um dos membros dos Vinhos à Parte. O objetivo desta vinificação, que é diferente e que nós retiramos a inspiração de um vinho italiano, basicamente é concentrar aromas, sabores e perceber se o Alvarinho tem esta potencialidade de trazer algo novo àquilo que já se faz bem aqui no Soalheiro. Por isso este projeto foi proposto e queremos perceber qual é o potencial da Casta Alvarinho fazendo este tipo de vinificação. A ideia é manter acidez, concentrar aromas, ter um bocadinho mais de grau alcoólico para poder ter um vinho mais estruturado e perceber a sua evolução no tempo. Daí este trabalho minucioso em que temos que garantir o máximo possível de qualidade nas uvas para que o produto final seja um produto também de qualidade. E penso que a Lúcia agora também nos pode ajudar com a nível que é que esperamos de fermentação e de também no futuro. Isto é tudo uma novidade para nós, é tudo um processo que não sabemos exatamente o que é que vamos controlar. Sabemos que a equipa do Soalheiro, que é quem vai cá continuar a tomar conta deste bebê, vai fazer o máximo possível para que daqui saia um produto de excelência e um produto de acordo com o que o Soalheiro e todas as pessoas com quem trabalhamos que se identifique com ele. Portanto, o giro é também podermos aprender mais uma coisa nova sobre a Casta Alvarinho, ou seja, sempre no limite. O que agora vai acontecer, esperamos nós, apesar de já estarmos com temperaturas atmosféricas um bocadinho mais baixas, é que a fermentação alcoólica aconteça espontaneamente e que o processo se desenrole normalmente. Vamos agora brevemente analisar quais são os parâmetros analíticos de que partimos, como o álcool provável, acidez total, pH, todas essas características, e percebermos depois no final o que é que vamos conseguir fazer. Depois, o que é que isto vai ser? Bem, para já ainda não sabemos, para já só sabemos que é uma história engraçada à qual lhe chamamos Alvarone, mas o futuro dirá. Se quiserem conhecer o que é que vai resultar desta nossa experiência, desta parceria que achamos muito interessante já desde o princípio, é passarem pelo Soalheiro e depois virem apreciar o que é que nós vamos conseguir fazer.